Itapetininga sedia mais um Bife Tour 2017, numa promoção da Brahma Extra e da Frigol. Vamos conferir o que de melhor vai rolar nesta festa aqui no Fishing Park. Mulher bonita, os melhores churrasqueiros e o melhor da música sertaneja. Apaixonado por carnes, isso não é novidade nenhuma, mas nós aqui somos loucos por carnes. Ao meu lado, um dos maiores churrasqueiros do Brasil, Panhoca. Panhoca, como que é essa vida de rodar o Brasil fazendo churrasco? É maravilhoso, assim. Primeiro que eu costumo brincar que em volta de churrasqueiros só junta gente boa. Então já é uma confraternização. Segundo, churrasco não é refeição. Churrasco é evento, churrasco é confraternização. Eu brinco que churrasco tem três elementos básicos. O primeiro é fogo, o segundo é carne. Qual é o terceiro? Amigo! Amigo! Churrasco sem amigo é só carne assada. E amor é a pitadinha. O amor dos amigos, o amor da família, o amor de todo mundo que tá junto. Então o grande elemento de celebração do brasileiro é o churrasco. Você imagina hoje, seu time é campeão, você comemora como? Com churrasco. Nasce seu filho, você comemora como? Com churrasco. Você já viu alguém comemorar alguma coisa com macarronada? Não. Então é isso, o churrasco é isso. E a gente hoje está aqui num evento maravilhoso, onde a gente tem todos os tipos de churrasco. Desde o fogo de chão mais básico, mais primitivo, até o churrasco americano, com esses acampamentos maravilhosos que a gente tem hoje. Então é assim, é isso, é essa festa linda, todo mundo feliz. E hoje é a minha vida, eu rodo o Brasil fazendo esse tipo de evento, fazendo churrasco, levando esse momento de confraternização para as pessoas. Então a escolha da carne é importante, a escolha do método de preparo é importante, mas mais importante que tudo isso é a escolha das pessoas que vão estar com você no churrasco. Do churrasqueiro também, Rodrigo Bueno, que é sócio da Kings, juntamente com o Ricardo. Como é participar de um evento tão grandioso como a Bife Tour? Oh, é maravilhoso, a sensação que a gente tem é de ver o pessoal da nossa cidade, né, que é Itapetininga, tendo o prazer de sentir o que de fato é uma carne de qualidade, o que é um churrasco bem feito. E essa gourmetização da carne, a gente está valorizando demais, porque até então a gente é muito tradicionalista. E hoje o povo já aceita, como o pessoal já aceita mais essa ideia de um American Barbecue, que é o nosso negócio. Já aceita mais um Korean Barbecue que tem aqui, fogo de chão. Então, essa cultura, ela está cada vez mais forte no Brasil e o pessoal está preferindo comer menos e comer melhor. Né? E o mais importante disso tudo é saber que Itapetininga está sediando um evento tão bonito, tão gostoso, com empresários da nossa cidade. Exatamente. A Kings, ela nasceu numa roda de defumação entre amigos, e aí depois que a gente concretizou a ideia, a gente viajou quase que o mundo inteiro, Austrália, Estados Unidos, para tentar trazer para o Brasil o que há de mais moderno, o que há de mais legal na parte de defumação. Tanto que os nossos defumadores, eles são fabricados dentro dos padrões e licença americana, né? Eles estão, a gente reproduz ele exatamente da maneira que se faz há 100 anos atrás. Então é um produto consagrado, o pessoal sente na boca o sabor aqui, né? Não precisa nem andar muito aqui, ele experimenta de fato o que está acontecendo no mercado. E olha, Bruno, duplo prazer, hein? Reunir os amigos, fazer negócio e ainda ganhar dinheiro. E ainda ganhar dinheiro, com certeza. É uma diversão que se transformou em negócio. Só, a Marcela Magaldi, a nossa amiga, também é esposa do Rodrigo Bueno. Magaldi, muito bom participar desses eventos, né? É, uma delícia, muito bom. E além de carne, comida, uma mulher linda, maravilhosa ao lado. Olha, ele tá podendo, hein? Ah, obrigada, Jaque. Eles
Esse foi o Rodrigo Bueno, diretamente aqui do Bife Tour. Nós vamos para um rápido intervalo e voltaremos já já. Você está assistindo o programa Mulher com Jaqueline Venâncio. Diego Cordeiro, dermatologista, deu uma pausa no trabalho e veio curtir em alto estilo o Bife Tour. Com certeza, Jaque. Para mim, simplesmente é um prazer estar aqui em Itapetininga, essa cidade que me acolheu muito bem, sabe? Essa festa é uma festa muito boa e não tem nada o que falar, né? Só agradecer mesmo ao povo itapetiningano pela essa festa maravilhosa. Hoje é dia de cerveja, churrasco, caipirinha, porque durante a semana ele já deixou a mulherada bonita. Com certeza. Olha, eu falo com os meus pacientes, né? De segunda a sexta-feira a gente tem que seguir até certinho. Agora, sábado e domingo a gente pode sair um pouquinho da linha. Parceiros do Jornal Mulher, presente também aqui no Bife Tour. Marinho Matarazzo fazendo um dos melhores hambúrgueres de Itapetininga. Oi, Jaque, tudo jóia? Muito feliz de estar aqui com vocês. E hoje é dia de hambúrguer no Bife Tour. Pois é, um sucesso mais do que a gente imaginava. Itapetininga toda presente, região toda presente. Hamburguinho rebentando, todo mundo querendo um pouquinho mais de cada coisa. A gente fez um blend diferente, uma cebola caramelizada no Jack Daniels. Muito legal, deu tudo certo. Marinho, você recém-inaugurou um novo espaço lá no Mistura Matarazzo. Como que está sendo esse novo empreendimento? Muito legal, a semana foi muito bacana, a gente inaugurou na terça-feira. Foi um estouro, uma energia muito boa, muita gente nova conhecendo o Mistura. O novo espaço de Burger and Steak. A gente está apostando muito nessa tendência de carnes agora, nesse momento. E aí, por que o Mistura Matarazzo decidiu estar presente no Bife Tour? Na verdade, a gente não decidiu, a gente foi convidado. A gente foi a única estação convidada de Itapetininga e a única de hambúrguer. Poxa, parabéns e sucesso, Marinho. Para nós todos, obrigado. Para nós todos. Que não pode faltar é mulher bonita. E fazendo jus a isso, a minha amiga aqui, a empresária Gleice Giriboni. O que tá achando disso tudo, Gleice? Bom, acabei de chegar, mas tá bem bonito, tá bacana a festa, né? Tô curtindo. Não, a gente tem que estar presente onde a população itapetininga está. E hoje não é só itapetininganos, a nossa região está presente aqui. Ah, sim, tem bastante gente de fora também, né? Esses eventos para Itapetininga, né? Para trazer pessoas para cá, para movimentar a cidade, enfim. Bife Tour 2017, meu amigo Beto Soares, lá da Prefeitura, marcando presença. Marcando presença, é um prazer falar aí com os telespectadores do programa Mulher, a Jaque Venâncio, que a gente tem um carinho aqui em Itapetininga e toda a região por ela, não só aqui, né, Jaque, Sorocaba também, todo o pessoal. E hoje nós prestigiando um pouquinho da festa, muito boa a festa. Mas muita olha gente aqui, ó, hoje você não está trabalhando, né? Hoje é só curtição. Olha, eu trabalhei até 1 hora da tarde. Depois disso, um pouquinho de descanso. Amanhã que é domingo, a gente trabalha, né? Então, tem que aproveitar o fim de semana desse jeito. Então, muita caipirinha, Brahma Extra e Bife Tour 2017.
Juliana Piloto, a noiva do nosso amigo fotógrafo Thiago Nicolau. Hoje é dia de festa, né? Caipirinha, churrasco e muita carne gostosa e saborosa. Hoje é dia de diversão. Até que enfim, um final de semana que a gente pode curtir, né? Porque já que ele só trabalha, um final de semana a gente tem que aproveitar. E cadê ele hoje? Ele tá lá do outro lado. Mas sem trabalhar, né? Sem clicar os sem momentos. Sem trabalhar. Hoje é só diversão com os amigos. Hoje é pra curtir os amigos, curtir a Juliana maravilhosa, nossa amiga Ju Piloto, que também trabalha lá na Prefeitura Municipal. Então, vamos degustar um pouquinho desse churrasco gostoso aqui no Beef Tour. No Beef Tour aqui no Fishing Park, o meu amigo empresário, dono da churrascaria, nota 10, aqui em Tapetininga, Sérgio Alves, não poderia faltar, né? Ou não, um evento que todos deveriam prestigiar, porque Tapetininga é uma cidade que necessita, precisa de alguma coisa diferente, que há muito tempo a cidade é muito parada, né? Muito quieta. E você que é do segmento de carne, de churrasco, tinha que estar presente para saber as novidades do mercado. Correto, correto. É, todo mundo que trabalha no setor de carne, sempre é bom estar vendo o que existe de novidade. E eu estou aqui exatamente para isso hoje. É isso aí, churrascaria nota 10, aqui em Tapetininga, presente no Fishing Park Beef Tour 2017. TBR, Jornal Mulher, Programa Mulher, com vocês. Nós vamos para um rápido intervalo e voltaremos já já. Você está assistindo Programa Mulher com Jaqueline Venâncio. Sinônimo de alegria, descontração e gente bonita, claro, isso não pode faltar. Eu estou aqui com a Juliana, a Isabela Lobo e o José Eduardo Benedetti. Gente, hoje é dia de descontrair geral, não é, Ju? Sim, muito, tá uma delícia. Chegou cedo? Faz algum tempinho já. Aproveitar tudo que tem direito. Tudo, muito bom. E a Isabela Lobo veio curtir dia 27... Foi o aniversário dela, em alto estilo, comemorando aqui no Beef Tour, no Fishing Park. Parabéns, Isa. Obrigada, querida. Obrigada pelo carinho de todos. A Isa é de Tapetininga, mora em Pilar. E o Zé Eduardo também, olha. Ele é o queridinho da cidade, né, Edu? Ah, né? A gente tenta, né? A gente tenta, ele descontrai. Ô, Edu, está recém-chegado da Grécia. Como que foi essa viagem, Edu? Foi muito gostoso, porque não foi só uma viagem, sabe, pra fora. Foi uma viagem cultural, que você conhece um pouco da história, que você, como começou, os deuses também, que tem muita história lá. Agora eu encontro aqui esse pessoal super animado da Império Pizza, Carolina. Carolina, você trouxe uma galera bacana hoje, hein? Verdade, hoje viemos total, cheio. Em peso aqui prestigiar esse evento e junto com a Império Pizza a gente tá todo mundo junto prestigiando esse evento maravilhoso. O Francisco Flávio lá, uma das melhores pizzarias de Tapetininga, né? Você tá inovando o mercado com a pizza e hoje não poderia deixar de estar presente aqui. Isso aí, estamos aí presenteando aí essa festa maravilhosa e Tapetininga merece. Um abraço. Isso aí, agora eu vou experimentar um pouquinho dessa cerveja. Agora vamos degustar. Beef Tour é para todas as idades e gerações. Eu estou aqui ao lado da Cleide Fernandes, que está também aqui apreciando a tarde.
maravilhoso. A tarde é linda, como vocês. Ai, que linda! Linda, uma festa. E degustando uma Brahma. Uma Brahma. Propaganda. Propaganda. E já degustou a carne? Ótimos. Churrasqueiros são 10. São maravilhosos. A né? festa que vocês proporcionaram aqui foi maravilhosa. Pretendo vir o ano que vem. Isso aí, Celso Almeida Eventos fazendo o melhor evento de churrasco na nossa região. Lucilene Pellegrinetti aqui no Bife Tour, apreciando o melhor da carne. Sim, um evento bem organizado, estou gostando bastante. Já tinha ido na churrascada em São Paulo. Está bem similar. Espero que esse evento perdure por outros anos. Verdade, Lu. E você gosta de estar apreciando os bons eventos da nossa cidade também, né? Sim, acho que é importante a gente prestigiar, né? Acho que só dessa maneira que nós teremos sempre eventos aqui para nos divertirmos, né? São tão poucos eventos, então quando tem a gente tem que estar presente. E o legal disso tudo que movimenta a nossa economia também, né? Sem dúvida, sem dúvida. Itapetininga merece. Né? Às vezes a gente sai daqui para prestigiar as coisas de São Paulo, Sorocaba, e quando tem aqui deixa de participar. Então, o que puder favorecer Itapetininga, a gente tem que colaborar. E cadê o maridão hoje? Ah, é por tá aí. A busca das carnes. Que hoje a concorrência aqui está grande, né? Nem me fale, tudo muito gostoso, mas bem competitivo. Então tem que enfrentar a fila. Presente no Bife Tour 2017, o meu amigo e deputado estadual Edson Giriboni, prestigiando hoje um dos melhores eventos de churrasco. Não, parabéns, né? É o meio de eventos, aí a Frigol, a Ambev, Zé Carlos, o pessoal que ajudou a organizar. Ó, um momento de alegria, um momento de confraternização, um momento de amizade, das pessoas se conversarem. Eu acho que esses momentos são importantes para trazer um pouco mais de alegria à nossa cidade no momento de tantas dificuldades do país. Então, fico muito contente de ver as pessoas alegres aqui. Isso. E a economia da nossa cidade também se fortalece nesse evento, né? Sem dúvida, estava falando para o Zé Carlos, vi muita gente de fora de Itapetininga. Encontrei gente de Monte Alto, gente de Lençóis Paulista, gente de outras cidades que vem a Itapetininga e acaba movimentando a nossa economia. Então, parabéns, viu? Leve lá pro Fernandinho, lá meus cumprimentos, lá o Zé Carlos, que é o grande mentor também junto com o Fernandinho. Estamos aqui com o Ruelinha, que é uma pessoa especial aqui de Itapetininga. Pessoas do bem, olha que beleza. Viu? São grandes empresários da nossa cidade. O Zé Carlos, ele é pai do Fernando Valvassori Almeida, que é um dos organizadores juntamente com a Celso Almeida Eventos. Você é o grande financiador disso tudo aqui. Mas valeu a pena porque Itapetininga agradece, Zé Carlos. Eu quero repassar isso daí pro Fernando, né, que é meu filho. Daqui a pouquinho eu vou estar entrevistando o Fernando também. É, eu quero repassar pro Fernando, porque o mérito é dele. Meu filho, né, que fez essa parceria para trazer esse evento aqui para Itapetininga, né, que é inédito. E uma festa bonita, né, a sinergia da festa tá muito boa. E que Deus abençoe a todos. Nunca imaginou que Itapetininga ia comportar um evento tão grandioso como esse, né? Sem dúvida, é um lugar muito bonito aqui, a natureza, muito verde, muita água. É pessoas com criatividade, né, que proporcionam esses momentos de alegria às pessoas que estão presentes. E aí, o trabalho lá na Assembleia, muito trabalho? Trabalho permanente, continuando trabalhando, pressionando, cobrando o governador. Agora estamos na expectativa do Banco Mundial autorizar o edital da Raposo Tavares, de Itapetininga até Piraju. Então é continuar trabalhando, puxar para a nossa região. É isso aí, deputado Edson Giriboni, juntamente com o empresário Zé Carlos. E agora eu estou aqui com meu amigo Ruela, amigo de longas datas, né, Ruela? É. Tudo bem? Tudo bem. Você está com seu sobrinho também, que é um dos churrasqueiros aqui. Isso. É, eu acho que Itapetininga ganha mais uma festa, né? Inédita, né? Isso aqui parece ser um sonho para Itapetininga, né? Então eu só tenho que agradecer ao Almeida Invento, né? Em nome do Fernando, né? Família Almeida, né? Trazer isso para Itapetininga. Um dia alegre, pessoal gostando, carne à vontade, bebida à vontade, né?
e todo mundo comentando o bem que isso está fazendo para Itapetininga. E num lugar maravilhoso, abraçando a natureza, isso não tem coisa mais saborosa e gostosa. Tá. É, você falou tudo, né? É, tomara que esteja 3 vezes por ano isso aqui. Bife Tour 2017, agora eu estou ao lado do Fernando Almeida, que é um dos organizadores do evento. Fernando, acabei de falar com seu pai e seu pai está orgulhoso de vocês, porque trazer um evento para mais de 1000 pessoas não é para qualquer um. Com certeza, a gente está bastante feliz de conseguir trazer o Bife Tour pela primeira vez em Itapetininga. É um projeto, na verdade, em parceria da Ambev com a Frigol. E para explorar um pouquinho mais esse conceito do churrasco brasileiro, né, o churrasco de chão, alguns tipos de cortes exclusivos que a gente tem também no Brasil, trazer, né, montar esse evento tão interessante que está rodando o Brasil aí, a gente conseguiu muito esforço trazer ele para Itapetininga. Eu acho que o público foi muito adepto a essa ideia, gostou bastante, muitas pessoas aqui hoje presentes, e a gente está muito satisfeito assim, com o resultado do evento. Olha, o entretenimento movimenta também a economia da nossa cidade. Como foi os entendimentos para que o Bife Tour viesse para Itapetininga? Porque a Brahma só realiza esse evento em grandes cidades do interior. Como que vocês conseguiram trazer para Itapetininga? Eu acho que isso é uma quebra de paradigma que a gente tem que discutir ainda bastante. Porque às vezes tem aquele conceito que o interior não tem bastante adeptos, o interior não funciona, não vou fazer evento no interior porque não vai dar público. Eu acho que isso é muito relativo, tendo em vista que a nossa cidade ela é carente desses bons eventos. Então você vai para São Paulo, para Jaguariúna, para Barretos, esses grandes polos, como tem bastante tipos de eventos, né, bastantes eventos diversificados, bastantes opções, você acaba tipo, não conseguindo colocar o mesmo público que você coloca no interior. Porque como é um negócio exclusivo e que não tem, né, bem diferenciado, a gente consegue atender as expectativas do público e trazer um negócio diferente da cidade, com isso abrangindo, às vezes, até mais público do que nos grandes centros, entendeu? E você, em parceria com o Celso Almeida, estão fazendo grandes eventos em Itapetininga que vem atraindo o público não só local, mas da nossa região também. Agora, qual será o próximo evento? Graças a Deus a gente conseguiu colocar, né, uma imagem boa perante ao nosso público, realmente priorizando a qualidade, priorizando um atendimento diferenciado aos nossos clientes. Isso é prioridade máxima dentro da Almeida Eventos hoje. A gente sempre vai investir um pouco a mais do que os outros eventos, porque visando realmente a satisfação, entendeu? Então, a satisfação e a qualidade no nosso evento, eles sempre vão vir em primeiro lugar. A gente está agora com um projeto que a gente lançou recentemente, que é o 20º aniversário da festa do Patrão, que a gente vai fazer lá na FKB. Conseguimos trazer o show do Matheus e Cauã e a dupla de DJs que está estourada aí no Brasil, que é o Jetlag. Então é um projeto bem legal que também acontece nos grandes centros e deu super certo, a gente conseguiu trazer para cá. Então convido aqui a todos vocês para que prestigiem esse evento em outubro, que vai ser fantástico também. A gente vai garantir qualidade, um entretenimento do nível de grandes cidades para Itapetininga. Os patrocinadores, nada acontece. Para o Bife Tour 2017, quais foram os seus maiores patrocinadores e incentivadores? Sim, a gente teve diversos patrocinadores para o Bife Tour. Isso foi muito importante também, porque a gente levou o projeto para os grandes empresários, para grandes marcas daqui de Itapetininga. Eles apoiaram, né, eles investiram no evento. Isso foi muito importante para nós. Sem contar aí com o apoio total da Frigol, da Ambev, entendeu? Que foram nossos parceiros aí, que realmente viabilizou o evento vir para cá. E uma coisa que é muito interessante
se não fosse as empresas locais terem abraçado o evento, terem comprado a ideia do evento, também a gente não conseguiria trazer. Queria agradecer também aqui ao pessoal do Fishing Park, que disponibilizou esse local maravilhoso para nós fazermos o evento. É um lugar muito top, está acima dos outros lugares aí, da onde já foi realizado o evento em outras cidades. E a gente conseguiu juntar tudo isso daí com algumas dificuldades, claro, e realizar o evento aqui. E a gente acredita que tenha atendido as expectativas aí, tanto nossa quanto do público. Mas, Fernando, parabéns, porque realmente, se não tiver prestígio e credibilidade, nada acontece. Parabéns e sucesso. Muito obrigado. Queria agradecer a todo mundo pela presença. E, se Deus quiser, o ano que vem tem mais. Isso aí, ó. Aproveito aqui o convite. Em novembro, nós estaremos fazendo a Confraria da Mulher Empresária. E dia 30 de setembro, estamos fazendo o Mactube. Eu quero vocês nos prestigiando também. Com certeza estaremos lá. Muito obrigado. Isso aí. Almeida Eventos, Bife Tour 2017. Yeah.